sendo assim, podes já ir abrir as portas. Está bem? Se entanto lembraste mais alguma que seja ao laboratório de choques, sim. Então, é que está o primeiro diz que copiou o consenso, o segundo já está em caminho. Tens o computador, tens a interativa. David, a expressão media circus diz-te alguma coisa?